Fala, amigo da Basta, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo. O vídeo de hoje é o processo aqui dos barcos que estão aqui, ó, na parte de fabricação, na solda. Então, bora dar uma olhada. Então, amigo da Basta, aqui a gente tem uma VMAX Slim que está 99% concluída, né? Porque falta só fazer o recorte aqui do estrado, né? Fazer o recorte aqui do estrado e essa tampa que é justamente esse estrado aqui, ó. A frente do comando. Tá aqui já o castelinho de proa, vai fazer esse estrado aqui à frente. Já foi feito aqui a parte que é... Aqui é uma caixa seca, né? Aquela caixa seca à frente do comando. Caixa seca, na verdade, é uma, realmente é uma caixa seca que aí ela vira uma geleira térmica, né? Porque se ninguém... É, revestir ela fica como uma caixa seca, né? Comando duplo, característico da VMAX Slim, um comando duplo, tudo, tem essa, esse ressalvo aqui, que é justamente isso aqui, lógico, é um design e também para conseguir receber os relógios. O que acontece? Porque recebendo os relógios, sobra mais espaço aqui e às vezes você consegue colocar um sonzinho, um rádio, alguma coisa direto aqui, entendeu? Não tem que colocar nada aqui abaixo, né? A estrutura dela também, falta só dar aqui a última solda, né? Porque olha aqui como é o reforço. Tem um perfil que passa embaixo e ainda tem estes aqui em cima. Justamente é um local, é para dar mais reforço ainda e também é um local onde vai receber sobre o pedestal, né? Porque é parafusado e tem que ter um local, vai ter aqui as chapas, justamente que é para poder receber estes parafusos, né? A gente vem mais para cá, todo no comando duplo aqui, né? Aqui a gente tem a parte da popa dela também, que aí vai recortar aqui a parte da popa, fazer aqui a caixa seca para ter abertura aqui. Ó, também aqui a parte de reforço dela. Então essa aqui é uma Slim padrãozinha mesmo, 6x1,80, eu não falo nem mais 1,70, tá dando tudo 1,80, né? Porque é 1,70 mais ou menos, a gente pode dizer que é o bote. É o bote, aquele fundo de 1,25 dá mais ou menos 1,70 nosso. E as VMAX Slim, a gente usa um fundo maior que o de bote. E a gente dizia que era 1,70, mas tá dando mais de 1,70. Barquinho perfeito para você estar colocando, ó. Eu gosto muito para pôr 1,60, porque fica muito econômico. 190 ainda fica bacana. O 115 fica risco, tá? Aí eu recomendo 6,5. Já vou voltar com o vídeo, mas curte aí esse vídeo aqui, porque o YouTube só vai entregar os outros vídeos para vocês se você curte. Então curte esse vídeo aí, tá bom? Valeu! Esse aqui, ó, bote de 7 metros enquadrando aqui para vocês, né? É legal que dá pra ver até a diferença de corte aqui, ó. Olha como o bote, ele é mais, ele é diferente, né? Ele tem um V diferente, tem a borda diferente cortada. Tanto da VMAX pro bote tem essa diferença, mesmo parecendo muito. Aqui tá colocando, né, os perfis aqui, ó. Começou, aqui tá ponteado já. Aqui foi ponteado e aqui já começou a soldar aqui os perfis, né? Os perfis de fundo. Já tá quase 100% soldado aqui a parte do perfil. E aqui já tá colocando a parte, né, justamente as demarcações, né? Essa aqui ela vai ser um bote de 7 metros, como eu falei para vocês, com dois tanques e os bancos giratórios. Ou seja, tem que ter um espaço bom entre um banco e outro. Então ela vai ter somente duas poltronas em cada banco. Isso aqui é um espaço onde tem um banco, né? Você solda aqui, né? Aqui tá só ponteado no momento. Aqui, ponteado desse jeito, ainda, gente, tem capacidade, tipo assim, ah, quero mudar um negócio aqui, outro aqui, ainda você consegue tirar. Ah, o cordão de solda dá para tirar? Dá, mas aí dá um trabalho você passar lixadeira, serra circular para arrancar tudo, né? Você fere a chapa, então, tipo assim, aqui é tipo o máximo que você pode quando tiver nesse jeito para fazer a modificação no casco, né? Já foi colocado aqui o espelho de popa, né? Ainda não foi soldado, mas já foi colocado o espelho de popa. Todas essas barras que são sempre colocadas para alinhar, né? As barras no fundo aqui, ó. Mesmo fundo sendo de 3, não importa. Fundo de 3, fundo de 2, fundo de 4 milímetros, 1,5. Tem que ter barra para alinhar o fundo, entendeu? As barras justamente para alinhar o fundo do casco, os perfis e agora as demarcações, né? Os locais onde vai ser o banco, as demarcações onde é o banco, onde vai ser a abertura, onde vai ser a plataforma, tudo, né? Essa aqui ela vai ter um comando saindo mais de trás, que a gente está fazendo a modificação para sair os comandos mais de trás. E já foi colocado aqui, né? A BA aqui, vai BA lateral também para dar o reforço, ó. O casco. O fundo dele já tá bem fixo, né? Bem firme, mas a lateral que ainda vai soldar, né? As partes laterais, ó. Ainda tá meio mole, meio molengo. Mas é... Já dá pra utilizar. E aqui a gente tem... Já dá pra utilizar não, né? Tô doido. E aqui a gente tem uma
semi-chata, isso aqui vai ser novidade. Vamos ter um vídeo à parte quando elas ficarem prontas. Que é o quê? A gente vai começar a fazer as embarcações para enviar para os outros locais. E muita gente nos pede para usar chapa de um e-mail. A gente consegue usar chapa de e-mail? Consegue. E esses barcos não são para nossa região, porque a gente geralmente não recomenda. Vão por ser regiões de lagos. E a chapa dessa aqui é 1,5, sim. Ela é 1,5, ó. Chapa 1,5. Isso aqui consideramos chapa fina, tá? Mas ela vai ser toda soldada, toda estruturada para aguentar o local que ela vai utilizar, beleza? Olha só, ela é uma semi-chata, como eu falei. 5 metros de comprimento. A largura de fundo dela vai ser a mesma largura de fundo da nossa semi-chata de 6, 5,5 padrão de 2 milímetros, entendeu? Mesma altura de borda, então a gente está utilizando esses mesmos padrões que deixam ela bem estável, justamente porque o que importa na estabilidade da embarcação? Não adianta nada você pega esse 1 metro de fundo, Lucas, aí eu abro para 1,80, pego aqui e finjo que isso aqui é um bass boat e dou aquele Vzão bem aqui, ó, grande. Aí o barco de 1,80 para pôr um 15, tá doido, barco de 1,80 para pôr 40, 60, entendeu? E aí, como eu falei, ela vai ser toda de 1,5, vai ter uma plataforma de popa, 2 bancos e a plataforma de proa, tá? Lucas, barco pra quê? Pra pôr 15, cara. Barco pra pôr 15. 15. Ah, põe um 8. O 8 é muito caro, gente. 8, esses motor menor do que 15. Põe 15. 15 dois tempos, tá? Você tá colocando num barquinho desse. E vai ser excelente, tá? Vai ser pra utilizar em operação. Quem quiser operação de pesca, às vezes. Ou mesmo se você quiser ter um barquinho desse. Logo, logo vai estar pronto. E a gente vai mostrar esse projetinho que a gente vai começar a mandar pra fora. Ah, Lucas, vai ter outros projetos? Todos de 2, diferentes e tal? Vai. Isso aqui é o primeiro, tá? Padrão que a gente tá conseguiu sobrar um tempinho e umas chapas para começar a fazer, vai ter 4 desse aqui, beleza? E aqui onde tem outras embarcações, né, os outros fundos de 1,5 cortado aqui, os fundos, né, o 1,5 é legal, que o 1,5 é levinho, ó, levinho, aquele casco ali vai pesar, sei lá, 50 e pouco, 60 quilos, aqui é onde fica as outras chapas que vão ser cortadas, né, o barco, gente, o barco sai disso aqui, ó. Parece que não, mas isso aqui, o barco sai disso aqui e começa a virar aquilo ali, entendeu? E aqui as chapas, o bom é que essas chapas já estão com essa película, cara. Essa película é muito boa porque você tira, ó. Olha aqui como tá o alumínio. Perfeito pra começar a soldar, não tem que limpar, fazer nada, entendeu? Tira essa película e solda na hora que as chapas que vão ser cortadas vão virar outras embarcações aqui, tudo. Vai ter o processo de corte. Quem me pergunta, Lucas, não pode mostrar essas coisas do corte? Aí é maldade, né? Mostrar isso aí, né? Isso aí já é os segredos também, a parte do corte, né? Porque pegar um barco e começar a armar ali, dá pra armar. Isso aí não é tão segredo assim, tal, né? Começar a armar um casco e tudo. Lógico, parte de angulação, você tem que ter a noção de angulação e tudo, mas segredo mesmo é lá. Então esse vídeo que eu queria trazer pra vocês, filmei 3 barquinhos que tá, né, um foi produzido, os outros 2 estão em produção, né, porque os outros barcos que estão produzindo estão com um vídeo à parte deles, que é o que eu falei, que é aqueles novo modelo de bote Solimões, que realmente é um bote que não é o nosso padrão, tá? E a fábrica, antes que perguntei, você sempre filma, ela tá meio escura, é porque é sempre o horário de almoço, pessoal, eu almoço, desligo as luzes, né? Dá uma descansada, depois volta. Mas esse vídeo que eu queria trazer pra vocês, manda um vídeo pro seu amigo, que é uma pessoa que gosta do mundo naval. Esse canal não tem vídeo só mostrando barco sendo produzido, não tem vídeo só barco sendo montado, tem vídeo de teste de barco, sim, possível a gente vai testar os barcos, testar motor, review de motor, coloca o preço, tudo possível, tá bom? Quiser ver preço essas coisas, tipo assim, ah, Lucas, eu queria só ver o preço, não quero queimar vela e tal, lá no nosso Instagram eu posto as embarcações montadas já com preço de casco, preço de casco é só o padrão, tá? Caso você queira dar uma olhada, ter noção dos preços, tá? Localizados em Manaus, Amazonas, pra lembrar, tá bom? Porque às vezes complica o frete pra outros locais, né? Deixa chega de enrolação, um grande abraço, vá com mais forte, curte o vídeo, ajuda aí e vá de Titã.